E aí vocês me perguntam, Ney, quem serão os próximos Clopipé ou Despertar da Armadura? Quem são os mais cotados para receber esse benefício de ser renovado no meta aqui em Sanctuary Awakening? Né? Nesse vídeo que a gente vai falar sobre. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney de Sanctuary Awakening. Então a gente vai falar aí dos Despertar da Armadura de outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março. Sim, quem serão os próximos seis Despertares de Armadura? Sendo que eu vou fazer uma lista acima de seis aqui, né? Que pode ter alguma alteração e algum desses personagens, que eu acho que uma que não deveria vir, e mesmo que tá caindo um pouquinho no meta, mas eu não quero que ela venha, né? Só de eu falar desse jeito, vocês já podem suspeitar quem que é? Podem, mas bora lá. Vamos conferir então aqui quem são os mais cotados. Então, galera, hoje, quem é o personagem mais antigo? Tem o CR, né? Sem despertar da armadura, tirando o Thanatos, que é o mais antigo, tá? Então, né, editor, vem aqui do meu futuro avisar para vocês, né, que vocês já sabem, foi anunciado o CR do Yoga Divino, porém eu tinha gravado esse vídeo 2 dias antes do anúncio do CR do Yoga Divino. Então vocês vão conferir agora o que eu tinha especulado sobre o CR do Yoga Divino, beleza? Para vocês verem aí as minhas teorias do que eu acertei e errei, e depois nós vamos conferir os próximos CRs que vão chegar aí até março, beleza? Então, voltando pro vídeo, bora! É o Yoga Divino, né? O Yoga Divino, hoje a situação do meta dele tá deplorável, né? Ele está sendo muito substituído. Ele tinha o. Sempre teve o problema dele não conseguir controlar quem atacasse antes dele, né? Com o seu esquife. E o que que acontece? Lançou um tanto de personagem que tem top speed, Defteros, Artemis. Lançou Hypnos com CR, Athena com CR. Então os CRs SS aumentaram muito a speed, Poseidon. E acaba que ele não consegue congelar esses personagens. Além de Defteros e Ishii estarem presentes no meta, podendo acelerar alguém e anulando também o controle do Yoga. Então, ele é um personagem que está muito obsoleto. Ele controla talvez melhor passivamente com as asas do Cisne Suprema, né? Usando aí build de congelamento, usando o Hypnos, né? Que ele combina muito aí com o Hypnos também. E que, para quem não sabe, quando o Hypnos aplica, né, o pesadelo, ele dá um ataque extra lá que pode congelar o alvo. Tá certo? E seria isso. Então, o Yoga, ele realmente está precisando muito de um CR hoje no meta. Essa skill aqui, eu acho que poderia continuar flopada do jeito que é, mas ele poderia ter alguma mecânica de desacelerar os inimigos. Então, os inimigos, para cada selo de gelo nos inimigos, vai reduzindo aí a velocidade para que o esquife de gelo fique mais oportuno de ser utilizado no meta. Obviamente, CR dele vai aumentar a velocidade dele, mas GS aumenta, sei lá, 20, 30 de speed também, né? Do Yoga, que a speed base dele é bem baixa, 312 para um controle. Mas o que eu mais gostaria mesmo do CR do Yoga é que eles valorizassem a geladura, né? Que é uma mecânica de causar dano nos inimigos, e essa geladura poderia também dá o debuff de desaceleração. Então o inimigo toma dano extra por alvos controlado e ainda toma redução de velocidade e, obviamente, aumentasse mais o dano dele. Então ele vai continuar mais ou menos na mesma vibe de depender de build de controle, porém ele vai aumentar muito o dano de personagens que causam controle. Seria isso. Né, eles podem também planejar novos personagens com touro, que vai combinar, ainda mais que a gente tem que pensar que temos ainda o Degel de Aquário e Mistória de Aquário. Então tem dois, e também tem esses dois personagens aí para vir com build de congelamento. Talvez, né, o Sukiyo de Garuda pode trazer build de congelamento, não sei, já que o Sukiyo de Taça não veio com congelamento. Então pode vir mais personagens ainda com pra Como posso dizer, se potencializar a build de congelamento. Mas lembrando, o Yoga, ele não é focado somente em congelamento, já que ele aplica aqui o dano para qualquer personagem de controle. Então a gente nem precisa esperar outros personagens de congelamento. E você vai colocar lá um Hypnos, que hoje está bem forte no meta, né? Pode colocar outros personagens aí que podem causar controle futuramente. E ele vai causando dano passivamente, causa geladura no inimigo, poderia causar geladura em qualquer inimigo controlado, não somente congelado, né? E aí ele vai reduzindo a velocidade, vai aplicando dano extra, e seria isso. Ele seria o boss de congelamento, né? Acho que seria fantástico ele ficar causando dano quando os alvos vão ser controlados. É tipo o Aiora de Leão. Vai ficar um pouquinho flopado? Vai, mas pelo menos eu gostaria de um meta para isso, né? De build focada aí em controle. Só que o Aiora, ele é flopou, né? Infelizmente.
Então, depois do Yoga, viria o faraó, mas, como vocês já sabem, o faraó já está despertado, ó, há muito tempo aí. E depois do faraó, quem que foi lançado é um personagem top, né? Ele tá perdendo aí um pouquinho do seu espaço, mas ele ainda é um tier 1 e tier 2 na maioria das listas, e é o nosso Shion Sapura. Inclusive, já saiu o vídeo de tier list aqui do canal. Se você não viu o vídeo de tier list, eu vou deixar nos cards para vocês darem uma conferida também, tá certo? O que que acontece? O Shion Sapura, ele é o personagem segundo mais antigo, né? Tirando os SS, o S mais antigo, que não recebe despertar da armadura. Mas ele é muito bom, né? Então, ele tem aquela coisa de proteger somente um aliado. Isso é uma coisa que incomoda e tira ele um pouquinho do meta. Quando a gente tem um Shun MM, Persephone, que protege todo mundo. Mas ele tem a poeirinha aqui que inicialmente dá uma proteção. Mas aí a gente tem o Aldebaran, que garante aí também vários hits na rodada 1 e rodada 2 e ainda fica imortal causando dano. Então tem esses porém aí que deixa o Shion um pouquinho defasado, perdendo até mesmo a preferência aí por causa do Shun Divino, que embora não tenha sobrevida, a redução de dano inicial, mas tem um DPS legal. Eu não gostaria que ele ficasse como o Shun Divino também, causando DPS muito alto, ou até mesmo o nosso amigão, qual é o nome dele? Aldebaran, que também causa dano legal. Ele poderia vir sim com um DPS mais alto, mas o que eu gostaria dele é de potencializar o efeito exclusivo dele, que é da paralisia. Então, eu não sei, ele poderia, não sei se ele daria contra-ataque na paralisia, ou se ele aplicaria um shield e ganharia uma nova rodada para usar a paralisia em alguém, né? Então, toda vez que o Shion usa uma muralha de cristal, ganha uma rodada, uma ação extra e usa a paralisia. Porque essa paralisia, o legal dela é que ela bloqueia cura, e hoje a gente não temos um anti-meta tão forte de cura, além do Albafka e um pouquinho do Orfeu. Mas o nosso amigo aqui, ele neutraliza literalmente a cura. Isso ficaria muito da hora, né? No meta, alguém pra nerfar aí, tirar um pouquinho da galera que fica curando e deixar talvez até mesmo um PVP mais ofensivo com redução de curandeiros no PVP. E outro detalhe que eu acho que poderia estender para duas rodadas, né? Não somente uma ação do inimigo, mas para duas ações, melhor dizendo, que aí você pode ter mais de um alvo simultâneo com a muralha, a revolução da poeira estelar. Então ficaria mais ou menos sempre dois, né? Vai colocar um na rodada 1, na rodada 2 e em diante vai ficar sempre com dois alvos do inimigo, desde que você gaste os dois de energia, com a cura bloqueada. O que que vocês acham? Despertar da armadura simples, mas que eu acho que vai ser bem interessante, né? E fora que ele ainda vai ser anti-meta de alguns outros personagens, né? Borboletão, Thanatos, né? Que tem barrinha aí, poderia atualizar para neutralizar a barrinha do Alone também, né? Não, imagina Alone com a barra neutralizada, que lixo. Então, e outros personagens também que terão aí barrinha e poderia também retirar todos os buffs, esse inimigo não recebe buff e por aí vai, né? Poderia anular tudo que o inimigo poderia receber de bom e não apenas a cura. Fechou? Essa aí é a minha expectativa para o Shion Sapura. O próximo é um personagem que eu quero muito ver no meta, uma mecânica que eu gostaria muito de ver no meta. Nós estamos falando do Shijima. Então, o Shijima, ele é um personagem que tem duas mecânicas que é legal que o Despertar da Armadura possa favorecer, que é o Ungyo, né? Que ele vai atacando aí todo mundo depois que ele dá o ataque básico, e que ele poderia colocar essa aplicação desse Ungyo em todas as skills, né? Então, ele usou a skill 2, ele vai colocar o Ungyo. Usou a skill 3, ele coloca o Ungyo, e aí ele vai, depois que usar todas as skills, ele vai dar ataque base em todo mundo que tem a marca do Ungyo, até o momento que ele sempre vai dar ataque básico extra em todo mundo. Então isso aí seria legal, mas o que eu acho mais legal ainda do Shijima é a mecânica dos portões. Sem condições, essa mecânica dos portões é muito da hora, mas eu gostaria que ele colocasse mais de um portão por rodada, né? Então ele aplicou um portão, o inimigo faleceu, já coloca um portão em outro automaticamente, por exemplo, quem está na lateral dele. Ah, o inimigo bateu no Shijima, aplica o portão nele, atrevido, bateu no Shijima, toma portão, aí começa a contagem de um portão, e aí você fica usando as skills aqui para acelerar os portões. Ou então o Shijima escolhe aqui o alvo principal e vai colocar mais um portão aleatório no início de cada rodada. Ele coloca um portão, tipo o Hypnos, colocando o pesadelo em alguém, no início de cada rodada, o Lune, colocando o buff ou debuff em alguém, Shijima coloca um portão em alguém aleatório, né? Ou
tipo, ah, maior ataque, maior PV, menor ataque, menor defesa, enfim. O importante é que ele coloque um portão, no mínimo, aleatório, por rodada, nos inimigos. Então vai ficar um que você colocou lá e o outro que foi o CPU que colocou. Ou RNG, né? De acordo com a batalha, ou se tem alguma regrinha pra aplicar, igual é o Lune, sempre aí o maior atacante. Não seria isso, eu gostaria de ver mais portões pro inimigo ficar desesperado, pra ficar com mais de 50% da vida, senão vai ser executado pelo Shijima. E aí, ao contrário do Shion, que acabaria com meta de cura, o Shijima voltaria com meta de cura, porque todo mundo queria ficar com mais de 45%, né, do PV pra... Não, de 50%, né, do PV pro Shijima não executar, que ele vai ficar colocando sempre os portões. É uma mecânica ainda lenta, né, porque tem que esperar ainda as 4 ações, a menos que o Shijima acelere aqui, mas eu acho que ficaria legal aí e causaria uma sensação de desespero, de contagem regressiva e também, né, de uma estratégia bem mirabolante de você falar assim, ah, aquele ali vai ser executado, mas será que eu vou conseguir executar ele ou não? Será que eu vou ter que causar dano nele ou não? Já posso usar o portão em outro? Então, vai ter, assim, fritar a cabeça pra jogar com Shijima. Eu acho que isso ficaria uma gameplay bem da hora, principalmente pra galera estrategista, né? Vamos pro próximo. O próximo é... cadê ele aqui? Próximo é o nosso Milo Divino. Milo Divino, que é um personagem que... Cara, ele é um personagem top com meta não favorável, né? Eu tô jogando com o Milo Divino, saiu aí recentemente o vídeo de mitando com o Milo na rodada 2, com a Yuzuriha, né? Tem o Milo e o Yuzuriha na capa, vou deixar nos cards também se vocês quiserem ver, além da tier list que eu citei aqui. O Milo é um personagem muito quebrado, você deixa ele jogar, ele ganha a luta na rodada 2, dependendo da sua build. Então, é um personagem que eu... É difícil pensar num despertar da armadura, porque a maior fraqueza dele mesmo é aquela quantidade de ataques absurda que ele recebe, que é neutralizada muitas vezes pelo Thanatos, pelo Shiryu Divino, pelo Orfeu, que estão aí um pouquinho enfraquecidos no meta, exceto o Shiryu Divino, mas o Thanatos tá aparecendo menos, o Orfeu tá aparecendo menos por causa da ascensão aí do Sukiyo, do Kano, né, que, e a Lone, que são hoje os três principais DPS aí. Então o Milo, ele tá até um pouquinho mais forte no meta hoje, tá mais jogável, tá galera? Tá mais jogável, é bom você jogar com ele sem o inimigo saber que você tá usando ele. Mas o que a mecânica de evolução das skills, eu acho que é da hora. O Milo, ele falta talvez assim, um shield, tipo do Shura Divino. Atacou, gera um shield e anula o dano. Ele teria que ter talvez alguma mecânica mais ou menos dessa vibe, de ter algum benefício extra de proteção quando ele ganha uma ação extra. Eu acho que isso seria uma vibe do Milo. Eu acho que potencializar o dano dele, melhorar aí a evolução dele, seria estranho. Eu acho que vai acontecer alguma coisa no desaparecimento, né? Pode acontecer aqui. Ou então pode ser até mesmo na sua terceira skill, né? Que ele... Talvez, né, ele ganhe uma ação extra, ganhe um shield extra também, né, por um hit. Poderia ser alguma mecânica dessa vibe. E seria isso que eu esperaria pro Milo. Mas o problema é, ele ficaria tóxico demais com isso, né? Ele voltaria aquele método, todo mundo ganhando na rodada 2, rodada 3 com o Milo. E ele ainda fica invisível. Então você tem que pensar, até que hoje tirar a visibilidade do Milo é uma coisa bem fácil, né? Vários atacantes em área. Mas, né? Não sei, pode ter algum momento que o meta vai ficar aí de alvo único e o Milo possa ficar tóxico no PVP, mas a minha expectativa é que seja um despertar da armadura defensivo pra ele, tá certo? O próximo é um personagem que eu gosto muito e parece que só eu, dos criadores de conteúdo, que gosta dele, né? Ah, depois do Milo Divino viria Artemis, né? Mas não será Artemis, tá, galera? É, vai ter o SS aí, então já teremos aí Artemis e Thanatos nessa parte. Aqui viria o quê? O Hyoga em outubro, teríamos o Shion em novembro, o Milo em dezembro, nessa minha especulação. E o de janeiro, né, do ano novo, o ano novo do amor, a gente tá falando do nosso amigo Deftoo. Então, o Deftoo, eu acho que ele virá em fevereiro, porque o SS vai vir em janeiro, creio eu, tá? Então fica uma dica aí. Então, em fevereiro virá o Deftoo. O Deftoo, ele tem uma mecânica de custo zero para controle, ele desacelera os inimigos, é bem legal. Tem essa skill aqui muito tosca, né, da forma de pêssego também. No geral, o Deftoo, eu não tenho muita expectativa para ele, que eu não consigo imaginar o que ele poderia ser. Porque até mesmo hoje, no... como fala?
a galera que despertou, né, as armaduras de controle, Camus, temos aí também o Ayakus, não teve muita coisa de diferente nesses personagens. O Minos continuou, sei lá, mais do mesmo, saca? E, não, só que o Ayakus ficou muito OP, né? Mais do mesmo, mas ficou OP, do Ayakus. O Death Tu poderia trazer aí não sei. Cara, eu não consigo imaginar o que, que o Death Tu seria capaz. Ele poderia aplicar mais debuff. Ele tem a desaceleração aqui, né? Mas ele poderia aplicar mais debuff aqui no seu... como fala? Vento moderado, né? Que seria o seu debuff exclusivo. Eu gostaria que eles melhorassem aí a aplicação desse vento moderado. O que poderia aplicar nesse vento moderado? Redução de ataque, redução de defesa, redução de cura. Se não lançarem nenhum counter de cura, igual eu citei aqui do Shion Sapuri, poderia ser aí alguém que reduziria a cura do adversário. Deixaria aí o Albafka talvez um pouquinho mais obsoleto. Poderia mais reduzir cura do inimigo e reduzir também, ou tirar todos os buffs, né? Poderia ser algum efeito adicional. Então, vai desacelerar o inimigo em área e ainda vai aplicar algum debuff adicional. Essa aí é a minha expectativa para o nosso Death Tool, né? Algum potencializador do debuff vento moderado. Continuando, nós vamos agora falar do quinto personagem aqui, mas antes não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Espero que vocês estejam curtindo essa vibe desse vídeo, desse bate-papo. Esse daqui chegaria em março, né? E quem que seria os mais concorridos aqui? Ah, depois do Milo vem a Comandante Pandora, né? No lugar do Death Tool seria a Comandante Pandora, mas eu acho que eles vão pular a Comandante Pandora, né? Death Tool precisa muito mais. Depois do Death Tool, teríamos o Caim. Caim é um personagem que tá bem cotado aí também para receber um Despertar da Armadura, tá? Cadê aqui o Caim? Porque o Caim, ele é um personagem que é legal, mas muito limitado a sua gameplay, de usar build de personagens que tem que ser lento. Ele poderia continuar ainda com essa mecânica, né, de favorecer build lenta. O Shun MM também continua essa vibe aí de favorecer build lenta, mas o que eu gostaria mais do Caim é que ele aplicasse, sei lá, o que que ele poderia ser? É difícil, mas eu acho que ele poderia aplicar buff no seu time conforme a quantidade de selos, né, que tem no inimigo aqui de buraco negro. Quanto mais selos, ou debuff. Eu tô nessa vibe, né, de buff, debuff e tal, mas poderia ser mais ou menos essa vibe. Ou então os inimigos marcados também pelo buraco negro tivesse aí também algum tipo de nerf, né? Receberia mais dano, causaria menos dano. Então ele vai aplicando lá os seus buracos negros nos inimigos. E aí eles vão, além de ter a possibilidade de quando virar o buraco azul lá, que eu esqueci o nome, perderem um turno, até eles perderem um turno, eles estão com aquela tipo assim, sou fraco ou sou meio inútil, né? Então você potencializaria mais o dano dele. Como é o Lune com a queimadura, alvos com queimadura vão sofrer mais dano. Então, alvos que tenham aí o selo dele, né? O buraco negro, poderiam. Não podem se curar, não podem receber duplo turno, vão sofrer mais dano, vão causar menos dano. Alguma espécie de debuff adicional que ele vai aplicar nesses alvos que estão com o selo do buraco negro. Essa aí, ou então, para cada selo do buraco negro que o inimigo tem, todo o seu time ganha buff e tal, saca? Mais ou menos uma vibe dessa daí. Então, essa aí seria uma das expectativas que eu tenho do nosso amigo Caim, que eles buffem o buraco negro dele. Seria isso. Ficou estranho falar que buffem o buraco negro dele. Mas, enfim, é isso, né? Seus makes maliciosos. Esses aí seriam os 5 próximos S que devem receber, tá? Só por curiosidade, o próximo seria o Aldeba Divino, ou seja, poderia aí o Aldeba Divino vir depois do Caim, ou o Aldeba Divino poderia vir antes em algum momento. A Comandante Pandora eu acho que não vai vir em momento algum, tá? Ela tá muito OP ainda no meta. E pra fechar, temos depois do Caim o Alone, né? Que ficaria aí nesse intervalo de 3 meses. Mas como o SS vai vir em janeiro, não chegaria o lançamento do Alone, né? Então, o Thanatos e Artemis, que seria a época que ela seria lançada, né? Seria em janeiro. Eles até ficaram fazendo a brincadeira, né? Da última, que poderia ser Artemis, Thanatos ou o Odysseus, aí ganhou o Odysseus. Mas pela queda na ranqueada, no PVP, eu acredito que vai ser o Thanatos e não o Artemis,
porque Artemis é mais roubada do que Thanatos. Artemis é muito mais singular do que o Thanatos. E o que esperar do Thanatos? Galera, não sei. Não sei. A única coisa que eu penso é que ele poderia dar algum buff na ira dele, tá? Que seria aí a coisa exclusiva dele. Mas pro Thanatos, eu gostaria de ouvir de vocês. O que, que vocês acham que o Thanatos poderia receber de despertar da armadura? Beleza? E, de acordo com o que estou informando, Thanatos viria aí, talvez, no servidor de teste em dezembro ou janeiro, pra gente conferir e, né, pra quem tá skipando o Thanatos por causa de upskill aí e tal, que hoje ele tá um pouquinho obsoleto no meta, comparado ao Sukiyo e o Kano James e o Alone, mas quando vir o CR dele, né, a gente vai precisar pegar algumas cópias dele aí. Eu espero que a Mercado Arena de Honra atualize e tenha o Hypnos e o Thanatos lá no Mercado Arena de Honra também. Mas é isso, o Thanatos, ele vai chegar aí talvez nos próximos 3 meses, seria talvez aí os SS de Natal, que eles poderiam anunciar aí pra gente, e é inevitável o Thanatos hoje, ele, embora eu acho ele melhor que a exclamação de Athena, por exemplo, ele deve ser o próximo SS, né? Mas pode ser a exclamação de Athena, vai que dos SS, acho que o piorzinho é a exclamação de Athena. Adoraria que pulasse, né, Thanatos e Artemis e Alone pra ir pra exclamação de Athena, mas eu não vou contar com isso. Fechou? Eu acho que vai ser o Thanatos mesmo, e por isso, deixa aí do que vocês acham. Então é isso. Se vocês acham que poderia ser algum outro personagem, comenta aí, nessa lista de 6 personagens. E se vocês acham que poderia ser algum outro efeito, diferente do que eu disse aqui, sobre o Yoga Divino, Shonsapuri, Shijima, Miro Divino, Deftu e Kain, comenta aí o que vocês gostariam que eles fossem capazes. Gostaria de saber também os seus pontos de vista, que o meu já apresentei. Então, até o próximo vídeo, valeu e fui!